Matei dois. Ficar três pessoas aqui não vai dar certo. Não, mano. Dois, corri. Matei um. Bônus. Matei três. Hoje. Ai, desligou meu mouse. Já tá vivo ainda? Tá se divertindo. Agora dá pra engolir esses caras aí, ó. Matei outro. Tá se divertindo. Mais um morrendo. Matei outro. Boa, GG. Nossa, era o TK. Ai, GG, maluco. Amassa esse comédio. Se amassou mais dois. Matei, nossa, mais um! Não morre.